faca. Eu sou, cara. Você joga mais? Sou, cara. Você é mesmo? Isso. Já tem não, eu estava até indo no Panamá. É difícil, mas isso. Assim, eu acho que já tem uma pessoa que já tem. Se ele tivesse uma condição em um país, entendeu? Ele estaria jogando um nível bom ainda. É, porque ele jogava muito bem. Ele jogava bem. Bom, ele já aposentado de técnico do Andy na Suécia, ganhou a Pelgrim na Liga. Sim. Jogou Liga B e a Pelgrim velho também. Ah, é, sim. Ele ganhou. Ele é muito bom. Muito bom. Nossa. Só que não teve muita oportunidade. Não teve oportunidade. Não teve oportunidade nenhuma. Se tivesse vindo para cá para o Brasil, ele teria sido muito melhor. Muito, nossa. Passado muito para nós também, bastante coisa. Sim, porque ele é um cara. É muito inteligente para jogar. Sim. Muito inteligente. É. Ele gostava de aprender, gostava de... Vamos, Bia!